Futebolaço, eu sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar aí o nosso segundo vídeo desta terça-feira, como sempre, com muitas informações para trazer para vocês. Antes disso, deixa o dedão no like, me ajuda bastante. Se for novo aí no canal, já se inscreve, ativa o sininho das notificações e segue a gente lá no Instagram. Amanhã nós temos o segundo jogo da semifinal. Infelizmente, a Argentina passou o carro aí na Croácia. E amanhã nós temos França e Marrocos às 4 horas da tarde. Eu vou trazer para vocês as odds da Stake.com, que é minha parceiraça aqui, um dos maiores sites de aposta do planeta, patrocinadora do Everton na Inglaterra e do UFC. Peguem as odds aí para amanhã. Vitória da França 1,58, empate 3,95 e vitória de Marrocos 6,80. Marrocos tem aprontado para cima de todo mundo e já não é mais tanta zebra não. Stake.com, vai lá, se cadastra, usa o meu cupom promocional Futebolaço que você ganha bônus para poder estar apostando. Além de futebol, tem jogos de cassino online, NBA, tênis e outros esportes. Bom, galera, a situação é a seguinte. Primeiro, gostaria de trazer para vocês algumas informações oficiais. Comunicados do Vasco hoje, através da sua assessoria de imprensa, na parte da tarde. Primeiro, a respeito do Nenê. O Vasco da Gama informa que o atleta Nenê teve seu vínculo com o clube renovado até abril de 23. Então aquela informação dada pelos companheiros do canal Atenção Vascaínos procede. Nenê aceitou a proposta do Vasco, renovou por 4 meses, inclusive ontem ele já treinou com o grupo do Vasco da Gama. Outra informação oficial, Yuri Lara, realmente fora, agora de forma oficial. O Vasco da Gama informa que o atleta Yuri não permanecerá no clube para a temporada de 2023. O jogador manifestou o desejo de seguir para o exterior após receber uma proposta. O clube respeita a decisão do atleta, manifesta sua gratidão pela participação direta de Yuri no retorno à Série A e deseja muito sucesso em sua trajetória. Todos sabem aí que o Yuri Lara é vascaíno, jogou 40 jogos com a camisa do Vasco na temporada e foi um dos nossos principais jogadores. E o companheiro Vene Casagrande apurou. A proposta que ele recebeu foi do Yokohama. Então Yuri Lara será jogador do Yokohama do Japão. Beleza? Essa informação também foi dada lá atrás de primeira pelos companheiros do canal Atenção Vascaínos. E agora uma outra situação também oficial que eu gostaria de dividir com vocês. Um jogador que tem chamado muita atenção nas categorias de base do Vasco e uma posição carente hoje no futebol mundial, a lateral direita. O Vasco informa que o atleta Paulinho está integrado agora de forma... Vai fazer uma transição agora e o Vasco já comunica de forma oficial de que o jogador estará no time principal. Pega aí, ó. O lateral direito Paulinho esteve nas atividades com o grupo profissional nesta terça-feira no CT Moacir Barbosa como parte do processo de transição e do trabalho integrado entre o futebol profissional e a base. Inclusive, tanto o Paulo Brax como também o Maurício Barbieri em suas coletivas citaram o nome do jogador. Então é um jogador que o Vasco olha com muito carinho. Atualização agora sobre a situação clínica e médica dos nossos jogadores aí que operaram o joelho. Riquelme e também Gabriel Dias. Vamos trazer um depoimento do Dr. Gustavo Caldeira que ele deu na Vasco TV atualizando a situação do Gabriel. Gabriel Dias fez uma cirurgia para reconstituição do tendão patelar. Hoje ele está muito bem, falta apenas ganhar força. Ele já tem mobilidade normal, está sem dor há algum tempo e já está trotando, corre em volta do gramado. Acreditamos que na pré-temporada ele seja integrado ao grupo, beleza? E agora vamos atualizar vocês a situação do Riquelme. O Riquelme fez em agosto uma reconstituição do ligamento cruzado anterior esquerdo. Temos um protocolo para esse tipo de lesão, que é de 9 meses para recuperação total. Hoje ele completou um pouco mais de 4. Ele está muito bem, vem ganhando incrementos de força durante a recuperação. Não se queixa de dores e está com o joelho estável. Agora ele está entrando na fase 4 de reabilitação. É a expectativa que ele volte nesse primeiro semestre. Tem 4 meses, o total é de 5. Estamos ainda no mês de dezembro. Então o Riquelme deve estar retornando para poder liberado para jogar
entre final de abril e começo de maio, tá bom? Gabriel Dias não, ele será integrado já agora na pré-temporada do Vasco. E inclusive a gente vai falar sobre a questão da pré-temporada daqui a pouquinho mais à frente. Ó, jogador que está contratado, fechado com o Vasco, o Patrick de Luca. O Bahia acabou de se despedir do jogador de forma oficial no seu Twitter. Se liga aí, campeões do Nordeste em 2021 e titulares no acesso de 2022, o zagueiro Luiz Otávio e o volante Patrick se despedem do clube ao final de seus contratos, assim como o atacante Davó, artilheiro da nossa campanha de retorno à Série A. Obrigado e boa sorte. Então, Patrick de Luca, inclusive, já se despediu aí. O Bahia já se despediu do jogador. E essa semana ele está chegando no CT. Informação de agora à tarde do companheiro Vene Casagrande. O Pedro Raul acabou de ir para um hospital e estará fazendo a bateria de exames. Sendo aprovado, ele entrega o resultado dos exames ao Vasco. E aí o Vasco fará o anúncio de forma oficial. Essa semana ainda o Vasco estará anunciando Pedro Raul. Agora tivemos uma reviravolta, cara. Informação exclusiva dada pelos copeiros do canal Atenção Vascaínos. A situação com o volante Júnior Urso, que foi o primeiro acerto, melou. E vocês vão entender por culpa do Vasco. Pega aí, ó. Vasco e Júnior Urso não se acertaram em conversa hoje. E o negócio não será fechado. Stephanie Fischer, empresária do jogador, afirma, aspas para a empresária, estava negociando com o Vasco, mas desisti. Os investidores quiseram renegociar algumas cláusulas do contrato, ajustar alguns valores, e não estou de acordo com isso. Portanto, o Júnior está livre no mercado. Fischer ainda completou dizendo, a empresária dele, aspas para Fischer, o pré-acordo não se concretizou em valores que esperávamos de fato, pelo orçamento anual do clube e contratações que eles pretendem fazer. É preciso adequar tudo para entrar no orçamento. E isso inviabilizou a ida de Júnior Urso para o Vasco. Ainda não será hoje que o Vasco anunciará um reforço, ao que parece. Finaliza o Twitter dos companheiros do canal Atenção Vascaínos. Então tá feito o registro aí. Júnior Urso não vem mais. Eles tinham um pré-acordo acertado ainda quando ele estava lá no Orlando. O Orlando liberou o jogador para vir pro Vasco. O Vasco, inclusive, mandou o Juninho lá pro time B do Orlando. E o Vasco roeu a corda. Depois de um acordo já feito, chegando ao Brasil, o Vasco procurou o empresário e falou: ó, tem como a gente mexer em alguns dos valores acordados? E ela achou isso errado e falou: não. Então, sendo assim, negócio encerrado, e ela fala que seu jogador está livre no mercado para acertar com qualquer outra equipe. Beleza? Aproveitando o embalo de questão de mercado da bola, vamos falar agora a respeito do atacante Outdoor. É isso mesmo, trouxe para vocês aqui no canal, domingo ou segunda-feira, não me recordo exatamente de cabeça, de que o jogador começou a seguir o Vasco e o técnico Maurício Barbieri nas redes sociais. E aí, naturalmente, todo mundo pensou o quê? Porra, deve estar fechado com o Vasco. Até questionou-se muito já pela idade, um jogador pesadão. Surgiu como uma grande promessa em início de carreira nos Estados Unidos. Jogou alguns clubes importantes na Europa. Mas o técnico Maurício Barbieri foi perguntado sobre essa situação. Se ele, o Vasco realmente contratou o jogador e o que, que ele achava. E aí tá claro para todo mundo que foi, ó, uma cavadaça. O cara seguiu o Vasco, seguiu o treinador do Vasco e mandou uma mensagem no privado do Barbieri. O Barbieri vai contar bastidores aí desse rolê, mas já deixa claro que não é um tipo de jogador que tá dentro do perfil de atleta que eles querem para a temporada de 2023. Eu vi os comentários sobre isso, achei até a situação engraçada, inusitada, não aconteceu nada demais. Ele começou a me seguir, eu vi, ele mandou uma mensagem me dando boas-vindas ao Vasco, dizendo que estava indo para um grande clube. Eu segui ele, respondi, falei obrigado. É um jogador que eu conheço um pouquinho a história, surgiu com uma promessa imensa no início da carreira dele nos Estados Unidos, rodou muitos clubes, mas não tem conversa nenhuma sobre contratação dele nesse sentido. Ele mandou uma mensagem, eu respondi, agradeci e foi só isso. Cairia bem no Vasco? Eu acho que é um jogador que nesse momento estaria um pouco fora do perfil que a gente está procurando, tá? Mas não vou dizer a você nem que não viria. Eu posso dizer que não teve nenhuma conversa nesse sentido.
Bom, galera, é isso. Essas eram as informações que eu tinha pra trazer pra vocês desse vídeo. E logo mais à noite aí eu chego com mais informações, beleza? É isso. Um, dois, três. Futebolaço. Tamo junto, família. E a qualquer momento, quem volta mais, tamo junto. Valeu. Fui, ó. Steak.com. Amanhã tem França e Marrocos. Odds sensacionais. Se cadastra lá e faz a tua apostinha. Vídeo, muita informação, hein? Vambora. De noite eu volto. Vai. Valeu. Fui.